Em seu coração, o homem planeja o seu caminho, mas o Senhor determina os seus passos. Provérbios 16, verso 9. Amém, meus irmãos? Então, por mais que você tenha planos, por mais que você projete o seu futuro já foi traçado por Deus. Deus já sabe o propósito de você existir. Amém, meus irmãos? Então, entregue seu caminho, sua vida ao Senhor e deixe que Ele vai te dizer por onde você deve andar e o que você deve fazer da sua vida. Amém? Bora pro vídeo, moçada! Fala, galerinha do canal! E aí, moçada? Só o luxo! Rapaziada, subindo aí, rio acima. Partindo aí pra mais uma pescaria. Show de bola aí! Vamos atrás do tucunaré azul do rio Tocantins, galerinha! Caramba que é top! Já quero agradecer a você aí que nos assiste. Você que nos acompanha aí, que é nosso inscrito, muito obrigado. Você que nos assiste, que não é inscrito, se puder, se inscreve aí no canal e dá força aí pro Caçador Solitário, beleza? Vamos passar uns dias aí sem carabina e vamos estar focando mais nas pescarias, galera. Assim que nossa alfa chegar, vai ser só caçador top aí pra vocês, beleza? Fica com a gente, acompanha nossa aventura e bora pro vídeo, moçada! Vamos embora! Arrombou! Tem que pegar em cima! Oxe, mas não vou brincar não, não, mas tá bem ferrado. Aí, o que vocês queriam aí, ó? Aí, atacou em cima do barco! Segura! Primeira aí da pescaria! A esquinha véia vulcão, menino, fazendo efeito! Obrigadozinho! Carimba que é top! Olha, cadê o... Aê, meu guia. Meu guia tá dormindo na mira. Pronto, pega a bicha. Só uma dica aí pra você. Aê, galera, feito garantido. Olha, olha. Segura. Eita bosta, perdi. Agora o que que era ali eu não vi. Grande. Au. O camarazão rebojou bem aqui, ó. Caraca, essa isca no teu peito. E aí é cheio de arraia, viu? Ô, Mitego, vem cá, meu filho. Vem cá, meu filho, não vai escapar, não. Vem. Ô, bebê. Frito garantido. Ai, graças a Deus. Aí, galera, mais junto com o narezão bom. Alabama aí fazendo sucesso, menino. Essa Alabama véia não brinca. Calma, neném. Deixa eu te pegar direitinho. Alô, bicho brabo. Vem cá, tá na mão. Carimba, galera, que é top. Frito garantido. Olha. Segura, menino. Ah, escapou, filho da égua. Quase, galera. Pegou pelo corpo. Vacilo meu aí, galera. Perdi o peixe de bobeira. Não tá bem ferrado não, mas acho que dava pra eu ter tirado ela.
agora aí um lugar melhor que esse aí. Opa! Olha! E é um tucuna, meu filho. Não vou espremer muito ele não, calma aí. Cadê o passaguá? Ah! Deixa. Que isso, otário? Vacilou. E esse era grande, viu? Eu? Ah, se arrombou, levante isso, ó, te larga esse negócio de pescaria e vem ser meu auxiliar, mas tu não quer. Opa! Negócio bom aqui, irmão. Eita, pega! Tô com maré que é um bitelo. Calma aí. Cadê o bicho aqui? Traz o bicho aqui. Traz o bicho ligeiro. Aô! Mete o passaguá. Não perde, não. Mete o passaguá, infeliz! Pega. Tá na mão, menino! Uhul! Ah, tô com o nasão filé, menino! Esse meu cão quase me mata do coração, menino! Eita! Graças a Deus, mais um! Esse tá show de bola! Irmão daquele que escapuliu, viu? Show, menino! Pera aí, agora bota ele aí e bora organizar o mexido aqui. Ui. Um azulão aí considerado. Soltamos um ali, rapaz. Não deu de botar ele aí de mostrar pra vocês, mas esse aqui segurou, frito garantido, menino. Show de bola, rapaziada. Aí. Carimba, menino. Carimba que é top. Passa aí um monstrão aí pra vocês aí. Bitelo. Olha. Deixa ela cansar. Ô, bitela. Pega. Ô, menino, tá na mão mais uma brota, menino. Mais uma bitela. Brigou bonito, galerinha. Aí é o Popper, menino. O Popperzão aí. O que foi que eu te disse? Não pode deixar um remanso daquele ali, meu patrão. Ei, botada bonita. Carimba que é top, moçada. Mais uma bitela aí, ó. Caçador solitário aí. Tirando mais uma bruta aí do Rio Tocantins. Vamos passar na tela aí pra vocês. Bruta, viu? Só as top. E lá vem chuva, moçada. Daqui nós já tá vendo a chuva ali, ó. Valeu!
Então pega um passaguai, filhos. Pera que ele tá indo pros pau. Ei, moçanga. Vai. Pega o peixe. Pegou não. Controla esse barco, filhos. Graças a Deus! Ah, não acredito! Graças a Deus, ô monstro, menino! Olha o tamanho! Você tá doido? Eu te disse, otário! Olha o que é, moço! Olha o tamanho desse jamanta aí, moçada! Mais um monstro! Vamos passar aí pra vocês! Aí é bitelo, viu? Caramba, que é top! Cadê o passaguá? Bora, passaguá, passaguá! Pega a bicha! Pega a bicha! Alô, menino, tá na mão mais uma! Tem que respeitar, rapaz! Tem que respeitar o bitelo, menino! Mais uma bitela aí, rapaz. O cara corre e mata de uma queda aqui dentro d'água. Show de bola. Carimba que é top. Olha o tamanho da jumenta aí, ó. Bruta, viu? Olha a chuva, negado. A chuva pegou nós, negado. Olha a chuva, menino. É toró pesado. Chama, menino, que é toró. Vamos descer pro barraco. Aí mais um vídeo, muita chuva. Pegamos um toró aqui pesado. Mostrar pra vocês aí finalização da caçada e o resultado. Aí só bitelo, viu, galera? Olha o tamanho do bruto aí. Olha o tucumarezão aí, ó. Olha, bitelo, bitelo. E os pequenininhos ali. Olha o anãozão aqui, bruto. Show de bola, frito garantido. Finalizando aí a pescaria. Até a próxima e valeu, moçada. Tamo junto.